Eu vou tocar a música do Felipe Araújo, é Mentira. Vai começar com Sol, vai fazer uma sequência de Sol, Lá maior, Sol maior, Lá maior, Si menor e vai para Lá maior de novo. Aí repete novamente a mesma sequência: Sol maior, Lá maior, Si menor e vai para Lá maior novamente. Beleza? Vamos lá. Preparação em Lá e aí você vai começar em Sol. Involuntariamente tô ouvindo nossa música, lembrando que era só atravessar a rua, mata minha vontade. E essa parte da minha vida eu lembro que eu chamo de saudade. Aí você repete novamente a mesma sequência: Sol, Lá maior, Si menor e Lá. Vamos lá. E quando vejo já stalkeei as suas fotos, ligando restrito pra ouvir sua voz linda. E como é linda. E essa parte da minha vida eu chamo de recaída. Agora eu corro pra qualquer barzinho, pra qualquer balada. Você vai repetir de novo, Sol. Aí você vai vir pra Si menor, em vez de ir pra lá, você vai vir pra Si menor. E vai concluir em Ré e bater pra baixo. Vamos lá, 5, 6, 7, 8. Eu corro pra qualquer barzinho, pra qualquer balada. Qualquer beijo é beijo, qualquer corpinho encaixa. Agora você vai pra Lá maior. Essa parte da minha vida eu chamo de. Aí agora o refrão: Mentira. Mentira, eu tô bebendo já faz 5 dias. Na minha cama tá igual você. Parece que não vai mais ter mentira. Nas redes sociais é só mentira, você repete a mesma sequência lá, aí vai pra Fá menor, sustenido menor. E Si menor, beleza? Mentira, nas redes sociais é só mentira. Eu posto o contrário da minha vida. Agora, como você conseguiu? Como você esqueceu tão rápido em cima? Fá sustenido menor e Si menor. Mentira, nas redes sociais é só mentira. Eu posto o contrário da minha vida. Como é que você esqueceu a gente em tão pouco tempo? Me ensina, por favor, me ensina. Por favor, me ensina. É só isso mesmo. Sol, Lá, Fá sustenido menor e Si menor. Eu tenho um vídeo aqui no canal em que eu tô tocando essa música completa. Aí você acompanha meus dedinhos fazendo os acordes tudo certinho. Eu pus o capotrajé na quarta casa. Se você não tiver com capotrajé, você pode improvisar com a caneta. Eu pus no canal aqui como você improvisar um capotrajé com caneta. Se não quiser improvisar, você pode tirar o capotrajé, fazer os mesmos acordes, só que você vai cantar em um tom diferente. Na verdade, você vai cantar no tom original do cantor. Tirando capotrajé, você vai estar no tom do Felipe Araújo. Beleza? Tem um vídeo no meu canal aí tocando essa mesma música e várias outras músicas. Você pesquisa aí, Ivan José Dias Nogueira, e você vai achar. Um beijo, um abraço. Para você que é menininha, um beijo, um abraço. Para você que é rapazinho, simplesmente um abraço. Deus abençoe. Uma boa noite. Um bom dia. Um bom feriado e um bom final de semana.